Olá pessoal, quando você está no medo, em pânico, como que você faz? Né? A primeira coisa, você tem que entender que quem está em pânico é a parte do cérebro, pelo cérebro trino, né, modelo, a primeiro andar, segundo andar, é a parte do jacaré e parte do cachorro. Né? A racionalmente ainda funciona no terceiro andar. O seu cérebro ainda funciona. Ok? Então, você pode cair a pressão, né? Sensação de desmaio, tremer a perna, mas você tem que lembrar que você, para inverter a situação, né? Para mudar nesse quadro, respirar fundo. Você tem que dominar a situação, dominar a respiração. Porque a respiração é tarefa do jacaré, pelo cérebro trino, né? Que você tem parte do cérebro, tronco cerebral, cerebelo é um jacaré, sistema límbico é um cachorro, é um mamífero. E essa parte nova, o córtex, é um supercomputador, que é o Homo sapiens, é você. Então, essa parte racionalmente continua funcionando. Então, você tem que controlar, dominar nessa parte do nervo sistema simpática, né? Sistema nervoso simpática que domina, né? Então, e começa a entrar confuso, o sistema simpático começa a entrar parafuso, né? Né? A situação. Imagina, a China tem um ponte. Né? Alto, mais 100 metros de altura, altitude e de vidro. Né? Imagina um homem, né? O cara cobriu o rosto, né? A mulher levou ele passear no ponte. Ele fala: olha, a ponte está sentindo ponte, sentindo vento, sentindo altura, sinto. E aí, tá tudo bem? Tudo bem. Você é macho, eu sou macho. Você é homem, é homem. E aí, você não sente nada mal. Né? A pressão está normal, perna está normal, nada. Quando tirar a venda do olho, ele olhou por baixo, então vem uma falsa confirmação: eu vou morrer. Se eu caio, eu morro, não é? E aí começa a tremer, o rosto fica branco, né? A perna fica mole, começa a cair no chão, né? Ah, me tira daqui, por favor. Aí pergunta: você não é mais homem? Eu não sou mais homem. Você não é macho? Eu não sou macho, me tira daqui. Você assina qualquer coisa, assina qualquer coisa. O que que isso acontece? Então, quando você colocou a falsa, né, sensação que eu vou morrer. Então, quando você morre, o organismo não reage mais, né? A primeira coisa, você tem que respirar fundo, né? É controlar a respiração. Então, inspira, segura, três, solta. Inspira, solta. Inspira. Quando você domina, modifica a respiração, você coloca uma respiração diferente, né? A parte do cerebelo, parte do reptiliano, parte do cérebro, primeiro andar, o jacaré fica tensa, né? Opa, peraí, tem coisa. E o cachorrinho também, opa, tem coisa. E aí você para, destrava nesse sistema que você está. Destrava seu pânico, não é? E aí você começa voltar normal, né? Quando minha filha pequena, a gente ia muito lugares esportes radicais, né? Só que eu tinha medo, né? Eu era muito medroso. E aproveitei com minha filha, eu superei disso, né? Quando eu subi a árvore de 30 metros, arborismo, minha filha falou: pai, sobe você. Se você acha tudo bem, se não caiu, eu solto. Ela tinha uns 6, 7 anos. Eu falei: tá bom. Aí eu subia. Aí começa a ver medo, né? De altura. Fica assim, né? Não, eu não fiquei, porque eu sentia um suar, né? Começa a suar frio. Eu começo a respirar, né? Justamente para isso. E nem olho mais para baixo. Eu começo a olhar apenas meu pé, aonde estou pisando, né? Eu não posso temer. Então, traga o seu raciocínio, né? Duas coisas. Primeiro, modifica a respiração, né? Essa 3-3-3, inspira, segura 3 e solta. E raciocínio, né? Traz luz de inteligência. Por quê? Quem está em pânico, o cérebro tem três andares: a primeira, segunda, terceira. O quem está em pânico é primeiro e segundo andar. O terceiro não, o terceiro andar não está em pânico. O seu cérebro continua funcionando. Ok? Então, usa seu cérebro, né? Usa seu raciocínio. Assim que você pode superar seu pânico, não é?
Eu te dou um outro exemplo, né? Eu tratava um paciente e era uma empresária de várias escolas, né? Um dia que ela foi à granja e voltou com o carro, né? E de repente senti uma geladinha. O perereca pulou no peito dela, né? Como tem um decote baixo, e ela tinha muito pavor de perereca, né? E aí ela começou a gritar, e o carro começou a fazer zigue-zague, né? 100 km por hora. Imagina, a caminhonete vai bater a concreto do sambalá, né? E ela não consegue concentrar. Então, ela vai morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Ela, peraí, né? Respira fundo. Ela lembrou, respirou. Respirou 3 vezes. Pensou, né? Começa a diminuir a velocidade. Peraí, continua aqui, né? Ela fala assim, nossa, a notícia vai parecer assim. Empresária morreu por causa de um perereca. Nossa, isso é muito vergonha, né? A Paixão Vedro pegou e jogou fora, né? Então, quando você, se o cérebro ainda funciona, respirar. Respirar e pensar, né? Uma vez eu estava na estrada também e estava sentindo uma dorzinha, né? Aí eu passei a mão, é um bicho não sei o quê. É um bicho que está me mordendo, né? O que eu faço? Respira, mantém a calma, abaixa vidro, pegou, sem olhar e joga fora, né? É isso que salvou a sua vida. Então, quando você ainda controla a sua respiração e, segundo, pensar, raciocinar, né? E aí você vence nesse pânico imediatamente.